me atrapalhar na pescaria, né? Daí você conversa com o vizinho, ô vizinho, dá uma seguradinha, né? Educadamente. Mas se é um cara, vamos falar assim, que pesca certinho, eu deixo ele pescar na minha raia, sem problema nenhum. Porque lá na frente eu vou precisar pescar na raia dele. Entendeu? Então é um negócio da boa vizinhança, entendeu? O bom senso dos pescadores estão ao teu lado. Se você vê que o cara já implicou, ô, não quero que arremesse na minha raia, você não arremessa, mas também não deixa ele arremessar na tua, Mas entendeu? tem um fiscal que você pode reclamar. Ó, o cara tá arremessando na minha Sim, raia. O cara geralmente tem os vem. fiscais, daí eles vêm e pedem para você, mas assim, o fiscal vira as costas, o pescador já tá arremessando errado de novo. Então existem as malandragens também, né? E Existem você bastante. pode ser desclassificado num torneio desse? Cara, é igual, vamos pegar um exemplo da Fish TV, né? Pode, tem cartão amarelo, tem, né, você vai ficar lá, mas eu nunca vi a regra ser aplicada, entendeu? Então eu falo assim para organizadores, acho que falta muito, meu ponto de vista, falta muito eles chegarem com pulso firme, né? Então o pescador, né, o fiscal chega e fala, o fiscal chega e fala. O pescador continua fazendo e eu nunca vi ninguém ser desclassificado, eu nunca vi ninguém levando uma penalidade. Então, realmente existe essa regra, mas geralmente não é cumprido, tá? Então, eu falo por experiência própria, já vi muita situação assim. Porra, mas daí não é justo. É.